E aí, galerinha, tudo bem? Vamos lá para mais uma aula de geografia, tá certo? Comigo, professor Castro. A aula de hoje, tá certo? Nós vamos falar sobre já as características do espaço urbano, mas antes disso, vamos fazer a correção da atividade da página 382 do módulo 2. Então, módulo em mãos, vamos dar início. Primeira questão: observe fotografias a seguir e assinale o principal problema ambiental apresentado em cada uma delas, tá certo? Isso iria fazer observar as imagens, tá certo? Iria marcar o item que apresenta o principal problema ambiental apresentado em cada uma delas, ok? Então vamos lá. Na primeira imagem, tá certo, pessoal? Vocês podem observar que nós temos que um homem utilizando aí algum produto, não é isso? Seria um agrotóxico, no caso. Então, seria justamente o que? A contaminação do solo e das águas, tá certo? E na segunda imagem, tá certo? Seria justamente o que? A remoção da camada de solo, no caso seria um processo de erosão, tá certo? Feita a correção, tá certo? Vamos lá dar início à nossa aula de hoje, ok? Então vamos lá. O espaço urbano, tá certo? Como nós vimos em aulas anteriores, o espaço urbano tem características que são distintas do espaço rural, né? Nós temos o adensamento urbano, temos aí a melhoria na infraestrutura, ou seja, todas as características são do espaço urbano, tá certo? Mas aí nem sempre foi assim, tá certo? Digamos que até então, século XIX, início do século XX, a maior parte da população ela ainda residia no espaço rural, ou seja, a população morava no campo, tá certo? Nós vamos ver justamente o que foi que mudou para ter mudado esse quadro, a população ela ter migrado do campo para as cidades, tá certo? Vamos lá, olha aí, observe esse gráfico, certo? Em até 2017, cerca de 85% da população vivia nas cidades, né? Caso pode ter aumentado, tá certo? E aqui nós temos um gráfico que vai justamente ilustrar, tá certo? Por volta do ano de 1940, a maior parte da população ela residia no espaço rural, tá certo? Porém, a partir da década de 60, 70, isso começou a mudar. A população que mora nas áreas urbanas, ela aumentou consideravelmente, tá certo? Já a população rural, de outro lado, começou a diminuir, tá certo? Então, vamos ver justamente o que foi que aconteceu, quais foram as mudanças que proporcionaram, tá certo, essa mudança no quadro. A população que antes residia no espaço rural teve migrado para o espaço urbano, ok? Então vamos lá. E aí um dos primeiros fatores foi justamente o processo de industrialização, tá certo? Que vai acontecer por volta da segunda metade do século XX. Ou seja, juntamente com o processo de industrialização, vai ocorrer o processo de urbanização, tá certo? São fenômenos que vão acontecer praticamente simultaneamente, tá bom? Então vamos lá. E é justamente nessa introdução das indústrias no espaço brasileiro é que vai ter essa mudança, tá certo? Onde a população do campo ela começa a migrar para a cidade. E esse processo de migração campo-cidade que nós chamamos de êxodo rural, certo? Que vai estar fortemente ligada a esse processo de industrialização, ok? Mas até então, vocês estão lembrando que a início da industrialização brasileira ela se concentrava principalmente na região sudeste, onde já existia, digamos, uma infraestrutura que era mais adequada para ser plantada as indústrias, certo? Então vamos lá. Nesse tempo tinha uma criação de indústria, né? No caso aí, na indústria de base, e aí vem consumo duráveis, que nós já vimos. Ocorreu também investimentos em setores de infraestrutura, ou seja, para melhorar a certa infraestrutura para transportar a mercadoria e também o fluxo de pessoas, tá certo? E nós temos a mecanização do campo. O que tem a ver, professor? A mecanização do campo com a população urbana. Então vamos lá. A mecanização do campo, ela simplesmente vai ocasionar o desemprego no espaço rural. É justamente nesse contexto que a população vai sair do campo e vai para as cidades, tá certo? Em busca de emprego, melhor condição de vida, tá certo? E é o que nós temos, que a atividade ela simplesmente vai estimular, tá certo? A urbanização. Ou seja, são inúmeros fatores que vai fazer com que a população ela saia do campo e migre para a cidade. E aí, pessoal, é muito interessante a gente falar
que essas indústrias, certo? Ela vai gerar emprego. E a população que perde emprego no campo, ela vai sair justamente em busca desse emprego nas cidades. Porém, né, sabemos que nem todos conseguem conseguir emprego nas cidades, certo? E aí gera um problema que nós vamos ver no decorrer das nossas aulas, tá bom? Então, vamos lá. Expansão das áreas urbanas e surgimento de novas cidades, certo? Porque a chance é o aumento da população saindo das áreas urbanas, das áreas rurais, indo para as áreas urbanas, o que vai fazer com que a população das cidades elas aumente e também vai começar a surgir outras cidades, certo? Que vai justamente melhorando essa infraestrutura das cidades e vai ter essa mudança, certo? E é também, pessoal, nesse contexto de industrialização, onde ele vai passar a estimular cada vez mais o consumo, tá certo? Que é essencial para desenvolvimento das indústrias. Por quê? Porque se as pessoas estão consumindo, estão comprando mais, é logo, evidentemente, que eles vão ter que produzir mais. Se vai produzir mais, vai acabar gerando mais emprego, tá certo? Ou seja, uma coisa acaba levando a outra, tá bom? E aqui, pessoal, vocês podem observar nesse mapa, vai mostrar a cidade do Brasil com mais de 20 mil habitantes entre 1940 e 1960, certo? Vocês podem observar que ela vai se concentrar principalmente na região sudeste e região sul, certo? Só mostrando que existia nesse período uma concentração industrial nessa região, principalmente na região sudeste. E aí, o que é que vai acontecer? A expansão da atividade industrial, tá certo? Ela vai simplesmente começar a ir para outras regiões, tá certo? E o que é que essas indústrias elas procuravam nas regiões? Mão de obra qualificada, matéria-prima próxima às regiões onde eles iam instalar as indústrias. Eles precisavam também de uma infraestrutura adequada, justamente em questão de transporte, certo? Transportar essa mercadoria, escoamento. E também precisava de um mercado consumidor, ou seja, quem consumisse o que seria produzido, certo? E então, no início, era como eu falei para vocês, era concentrado na região sudeste. Mas depois começou a migrar para outras regiões, vocês vão ver também posteriormente, é os motivos que levou a isso. Vamos lá. E aí as cidades elas cresceram a um certo ponto, certo? Vai começar a surgir as regiões metropolitanas. Mas para a gente poder entender esse termo, nós temos que primeiro entender que são as metrópoles, certo? Vamos lá. As metrópoles são cidades densamente povoadas, interligadas aos municípios próximos e que exercem influência econômica e política sobre os municípios vizinhos, certo? Seria uma cidade principal, onde ela é tão desenvolvida que as cidades vizinhas a ela, que você vai ter uma certa dependência dessa cidade principal. Essa cidade principal é o que nós chamamos de metrópole, e essas cidades vizinhas que dependem e têm uma forte ligação com a metrópole é justamente o que nós chamamos de regiões metropolitanas, tá bom? Normalmente é nessas regiões metropolitanas que surge também um processo chamado de conurbação. Professor, o que é a conurbação? Para explicar de forma bem simples para vocês. Conurbação é quando duas cidades vizinhas elas se desenvolvem tanto que você não sabe onde uma começa e a outra termina. Tá certo? Elas vão estar fortemente interligadas, ok? Principalmente sua malha rodoviária, as construções. Você não consegue delimitar qual região pertence a qual cidade. Certo? Isso seria a conurbação. E aqui, pessoal, um exemplo bem prático para vocês é justamente da região metropolitana de Fortaleza, certo? No caso, como vocês sabem, Fortaleza é a cidade principal, portanto, ela vai ser a metrópole, tá certo? Justamente aqui, você pode observar. E aí, nós temos as cidades vizinhas a essa metrópole que tem uma forte ligação com ela, forte dependência, tá certo? Inclusive, Cascavel faz parte da região metropolitana de Fortaleza, ou seja, existe uma proximidade, um vínculo muito grande entre esses municípios, tá certo? E aí, pessoal, espero que vocês tenham entendido, tenham gostado da aula. Então, façam a atividade da página 390 do módulo 2, ok? Um forte abraço e até a próxima.